mean no further nudging can want to do by a hope flight. A 4-2 runway, 1-5 left, wind 1-7-0-1-6, gusting 2-3 on the power shot, our taps will take off. Dow 40 heavy, Houston Tower, good afternoon. You're routed in Palace, sir, can you take the Mokes departure? 50. Return to Gundy, please. 40. 30. 20. 10. Da 41, senhor L. Sul. Delta Tom Golf, na escuta da livrada Taxi Bravo para L. Sul. Tenha bom dia. A sua escuta vai ser atual backtrack, Taxi Bravo, L. Sul até o Golf.
Juliette mais pronto para cópia?
meu para os meus pés? Então, vamos lá, vamos lá, vamos lá.